E aí? Beleza? Hoje vamos passear de carro. Vamos passear não, vamos trabalhar. O céu tá meio nublado, mais do que o normal. Hoje nós vamos de carro. Passar aqui no posto já para abastecer. Carro abastecido. Coisa comprou mais próximo agora do para-brisa. Não sei se vai ficar melhor. Ah. Oh. Saúde. Saúde é o que interessa. Pois é. Devemos pegar um trânsito mais ou menos. Mas eu prefiro não tomar chuva hoje. Não tô no pique de tomar chuva. O teste da GoPro não cai agora do painel. Oh, muito bem. Firme, forte e rijo. Casa, os preparativos para o Natal já começaram. Hoje foi dia de faxina geral. A esposa chamou uma pessoa para ajudar ela aí, uma moça para ajudar. Lavaram a garagem, lavaram o tapete. Deram uma geral e amanhã tem mais. Era 4 e pouco da tarde. É, agora eu vou ficar acordado a noite inteira, né? Então tem que descansar. Thank you.
anos eu me visto de Papai Noel. Já. Deixa eu ver quantos anos. Meu filho era pequeno ainda, ele devia ter uns 2 anos. Ele fez 8. Faz 6 anos então que eu me visto de Papai Noel. Primeiro ano, vou contar pra vocês. O primeiro ano foi bem, bem legal. Vez, né? E eu tava na praia, ali perto de Suarão, perto de Itanhaém, pra quem conhece. Foi bem legal, porque eu comprei a roupa, comprei a barba, o chapéu, óculos, sininho, completo, né? A fantasia veio completa. Spray de pintar o rosto é um sprayzinho branco, né? Pra ficar com o rosto um pouco mais branco, até pra que as crianças não pensem, né, que é uma pessoa de verdade, né? Achem dentro da fantasia, desculpa, né? E aí me troquei lá na praia e meu filho tinha. Ele era muito pequenininho ainda, ele tava no colo, né? E aí levaram ele na rua pra ele dar uma voltinha na rua e tal, enquanto eu me trocava. Depois que eu me troquei, pus os presentes dele dentro de um saquinho, né? Do saquinho do Papai Noel, do saquinho vermelho. E fui pra rua pra encontrar ele na rua. E aí troquei o sininho e tal, aquele negócio todo, né? Ele inicialmente se assustou, depois começou a dar atenção e tal. Aí eu levei, dei um presente pra ele e tudo, né? Foi aquela brincadeira bacana. Só que nesse meio tempo, outras crianças que estavam na rua, era uma rua onde tinha muita gente que morava lá, né? Então aquelas crianças da rua e tal, estavam todas brincando, viram o Papai Noel. Todos eles vieram correndo. Papai Noel, ah, Papai Noel, quero um computador, quero não sei o quê, né? E começaram a pedir as coisas. E cara, foi um negócio bem legal, porque eu tava pensando em fazer uma coisa só pro meu filho, né? Eu vi tanta criança se aproximando, tanta criança querendo conversar, querendo pedir. Aí se pergunta, né, se foi bem na escola, se obedeceu o pai e a mãe. Putz, foi um negócio tão gostoso. E aí eu resolvi fazer de novo no ano seguinte. Andei pela rua, as crianças me chamavam lá pra entrar dentro da casa deles pra sentar na mesa junto com os pais e comer junto, sabe? Uma experiência muito gostosa. E aí, bom, no ano seguinte fiz de novo, foi aquela brincadeira toda de novo. No outro ano, já estava separado. E aí nós fizemos o Natal aqui em casa. Meus pais, né? Minhas primas, meus primos, crianças, todo o pessoal da família. Né? Foi legal também, foi bem gostoso. Tinha 4 crianças, né? 4 pequenas.
Então eles se divertiram pra caramba, curtiram pra caramba. Atrasado, como as crianças estavam meio desconfiadas, já que o Papai Noel era eu, porque justo nessa hora eu tinha que inventar uma desculpa, né? Ah, vou sair, vou comprar cigarro, vou colocar gasolina no carro, sei lá, uma desculpa para poder sair, né? Então, como as crianças estavam meio desconfiadas já, meu pai vestia a roupa de Papai Noel. Aí ele se vestiu tudo, né? Brincou e tal, mas as crianças ainda assim estavam desconfiadas, já estavam maiores, né? Elas estavam desconfiando de que o Papai Noel era ele. É, no ano passado, minha irmã estava grávida. Então nós pedimos pra ela se vestir de Mamãe Noel, né? Na verdade de Papai Noel mesmo, ela pôs barba, pôs tudo. Mas aí as crianças já estão grandes, né? Já não dá pra enganar mais a voz, né? Tudo mais, aí a voz ficou mais fina. Descobriram mesmo, descobriram que era ela. É... mas foi legal, foi bacana. Esses anos todos aí foram bem, bem gostosos. A gente se divertia muito nessa época do Natal. E meus netos também participaram no ano passado, tudo, né? E eles não, acho que não desconfiam ainda de quem era o Papai Noel. Esse ano vai ser um pouquinho diferente, né? Meus netos não estão aí, estão na casa dos avós, dos bisavós, na verdade, lá em Ourinhos. Então, eles não vão ver Papai Noel, né? Apesar que eles gostam, eles ficam esperando a época do Natal para ver o Papai Noel. É, mas, infelizmente, esse ano eles não ficaram aqui, foram para lá. Meu filho já sabe que Papai Noel é a gente, né? Ou eu, ou meu irmão, ou meu pai. Então não dá pra enganar. A Cauane já tá com, acho que 9 ou 10 anos, então também não dá mais pra enganar, né? O ano passado já não deu pra enganar ela, esse ano menos ainda. Esse ano tem um cara novo na parada, né? Que vai ser enganado por algum tempo ainda. Que é o Lucas, meu sobrinho. Então esse ano, na verdade, eu vou me vestir de Papai Noel pra ele. Exclusivamente pra ele. Apesar de meus filhos estarem, vão participar, vão brincar, a gente vai se divertir junto, né? Mas o Papai Noel esse ano vai ser pro Lucas. Espero que ele goste, não se assuste muito. Vamos ver o que vai dar. Brincadeira aí de colocar a roupa do Papai Noel e sair para dar uma volta de moto. Não sei se eu vou conseguir, não sei se vai dar certo. O chapéu mesmo do Papai Noel, não sei como prender ele no capacete, mas vamos ver se der certo. Vai fazer essa brincadeira aí, vou filmar pra gente ver.